falei que eu ia na casa dele ontem? Ai, foi super gostoso. A gente pediu pizza, assistiu filme, ficou conversando um tempão. Colocou toda a conversa em dia. Fazia tempo que a gente não fazia isso, sabe? De ficar assim, só nós dois conversando. Aí depois a gente deitou no sofá e eu acabei cochilando. Depois? É, depois do sexo. Se isso aí piorar, depois não vem choramingar pra mim não, viu? Eu não vou ouvir um ai de você. Pô, não tem nada a ver. Cara, já fui no médico, já passei a pomada. Nem precisava esperar tanto tempo assim, já tá tudo bem. Como você é criança, hein? Meu Deus. Ah, eu sou criança? Vem cá, quem é que briga com a mulher por causa de molho de macarrão? O Júnior também é um inconsequente, ele sabia da infecção. Ele confia em mim. Você disse que sua mãe não entende ele, mas você entende sua mãe? Porra, ele não é nenhum vagabundo como vocês pensam, não. Ele trabalha, tá? Tô pagando as dívidas dele. Eu queria tanto que ele viesse morar comigo, sabia? Morar junto só piora. Pior você não sabe. A gente tava brigando no telefone hoje. Caiu a ligação, liguei de volta e pedi pra ele me ligar, porque assim, eu tô gastando uma fortuna de telefone por mês, não tá dando mais. Sabe o que ele teve a cara de pau de me falar? Que eu tenho dinheiro pra pagar minhas contas e ele não. Se ele trabalhasse, ele teria, né? Ah, por favor, Mal. Para com isso, dá o valor. Para de correr atrás desse garoto. Você merece muito mais do que isso. É questão de maturidade. Ele vai mudar. Quando a gente quer que as coisas mudem, elas não mudam. Quando a gente quer que fique tudo igual, do jeito que era, tudo fica diferente. Não, todo mundo muda. Tudo muda o tempo inteiro. Ninguém é igual pro resto da vida. Pois é, mas que mude pra melhor, né? Ah, desculpa. Cara, eu detesto quando você pede desculpa. Não é nem um pouco sincero, sabia? Era melhor você virar pra mim e falar: Ana, tá bom, cala a boca. Dava no mesmo. Ela fala a mesma coisa. Você devia parar pra escutar um pouco ela, sabia? Às vezes ela tá tentando te mostrar alguma coisa e você não tá enxergando. Sabe? A gente já tá brigando faz tempo, eu já te disse isso, né? A gente não era assim. Você fala, fala, fala. Só que olha bem você. Você fica tentando ser o tempo inteiro a esposa perfeita. Você não para de ligar, você não deixa ele em paz. Ouve um conselho de amigo. Dá valor pro homem que tá do seu lado. Sabe por quê? Nem isso mais eu tenho. Você nunca teve o Bruno do teu lado, né? Convenhamos. É. Ele sempre teve atrás. Será que ele já chegou? Não sei, liga pra ele. Não. Não liguei até agora, não vou colocar tudo a perder. Fiquei o dia inteiro me segurando. Nossa, ela não me ligou. Ela deve ter dormido. Ela não dormia enquanto eu não chegava. Será que existe alguém? Alguém pra gente? Eu acho que tem alguém que se dispõe a fazer dar certo.